Oi, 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 pessoal! Mais uma semana começando! Vamos lá, Lu? O que Vamos. será que tem pela frente hoje, hein, pessoal? Ixi, Maria. Hoje a Lu Vamos lá. voltou. Pessoal, ó, pezinhos, colchonete, a garrafinha, só isso que a gente vai precisar. Vamos lá, Lu, aquecer? Vambora! Vamos lá. Solta a perninha lá, lateral. Está Tá gravando. Aí, sobe o joelho. Aí, calcanhar atrás. Aí, corridinha no lugar. Sobe um pouquinho o seu joelho. Vai, sobe o calcanhar, só um pouquinho. Abre e fecha. Frente, trás. Saltitando como se estivesse pulando corda. Aí, afasta as pernas de um lado para o outro. Aí, agora para baixo, para cima. Aí, segura. Aí, viu? Toca a mão lá no pé e na cintura, joga bem o seu quadril para trás, alongando o posterior. Aí, boa. Gira os braços para frente. Girou para trás. Abre, cruza. Aí. Bora. Vambora? Vamos, Lu! Bloquinho de cinco exercícios hoje. Vamos começar com a corridinha no lugar. Vambora? Pode? Daí eu vou falando os próximos na sequência. Vamos lá? Vamos lá, pessoal. Prepara a corrida no lugar. 3, 2, 1. Foi, valendo! São 15 exercícios hoje, pessoal. Três bloquinhos de cinco. O que será que tem pela frente? Vamos embora. Capricha! Três, dois, deu. Lu, agacha dois, sobe um. Mostra lá. Agacha um, dois e subiu. Vambora? Três, dois, um. Valendo. Um, dois, subiu. Um, dois, subiu. Isso aí, vambora. Força! Capricha, tá quase acabando. Três, dois, deu. Lu, corrida na prancha. Vamos lá pro colchão, pessoal. Prepara a corridinha na prancha. Três, dois, um, foi. Puxa, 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 puxa. Vambora. Força, força, força. Capricha. Puxa e puxa. Depois desse, a gente vai ficar de pé de novo, hein? Capricha, tá quase. Cinco, quatro, três, dois, deu. Em pé. Agora a gente vai fazer agacha e afunda, alternando as pernas. Tá bom? Olha lá. Agacha, afunda. Agacha, afunda. Valendo, vambora. Agacha, afunda. Força, força.
Tá quase. Três, dois, deu. Voltamos para o primeiro, corridinha no lugar. Vamos embora? Ah, não, falta um para dar cinco, certo, Lu? Abdominal completo no chão. Tava faltando um. Prepara. Três, dois, um. São 12. Um, vamos embora. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, mais uma, 12. Aí, agora sim, corridinha no lugar, vamos direto? Três, dois, um, valendo, vambora, vambora, vambora. Corridinha no lugar. Capricha. Força, força. Tá quase, depois deixe, agacha, dois, sobe um, três, dois, um, aí, agacha, dois, sobe um, quem quiser pode segurar o pezinho, prepara, três, dois, um, valendo, um, dois, subiu, um, dois, subiu, vambora. Força. Força, força, força. Deu? E agora? Corrida na prancha? Era para esquentar esse treino, Lu. É. Esquentou já. Três, dois, um. Valendo. Vambora. Quem tá com frio aí? Vambora, vamos treinar que esquenta. Força, força. Tá quase, deu. E agora, agacha e afunda. Vamos lá? Três, dois, um. Vamos embora. Vamos que o negócio está acelerado hoje, hein? Hein, Lu? Tá. Força. Capricha. Força, força, força. Tá quase acabando. Deu! Abdominal completo. Prepara para deitar. Respira. Três, dois, um. Valendo. Um, são 12. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, deu! Próxima volta e última volta desse bloco. Corrida no lugar, pessoal, levantou. Três, dois, um, valendo, vambora. Força, força, é a última desse bloco, daí a gente vai trocar. O que, que será que vem no próximo, hein? Vambora. Força. Força, força, força. Deu. E agora? Agacha dois, sobe um. Prepara. Foi. Valendo.
Capricha, tá quase. Deu! E agora? Corrida na prancha. Vamos que é a última. 3, 2, 1. Valendo, vai. Puxa, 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 puxa. Não para, é a última vez desse. Respira. Respira. 3, 2, deu. Agacha e afunda. Só tem perna nesse, hein, Lu? Só. 3, 2, 1. Agacha, afunda. Alternando as pernas. Vamos que vamos. Força. Tá quase. 3, 2, 1. Deu. Boa. Abdominal. São 12. Respira. Prepara. Vai, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ufa, acabamos esse bloquinho, hein, Lu? Sim. Tudo bem, pessoal? Respira, bebe uma água. Tudo bem? Sim. Próximo bloquinho de 5 exercícios. Primeiro, Lu. Polichinelo. Vamos embora? Vamos. 3, 2, 1, valendo, vai. Tudo certo por aqui. Força, força, força. Falta pouco. 5, 4, 3, 2. Deu? Pezinho na mão, Lu. Vamos fazer box. Tudo bem? Respira, prepara. 3, 2, 1. São 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Deu. E agora, solta o pezinho. A gente vai fazer agacha e salta. 10 vezes. Esse treino tá pra judiar, hein? Prepara. 3, 2, 1. Agacha e salta. 1, 2. Opa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu. Quem não pode saltar, faz sem saltar, tá, pessoal? Pezinho na mão, Lu. Vamos fazer remada, remada normal, tá bom? Puxa e estende. Puxa e estende. Prepara, são 12. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Continua com o pezinho na mão. Vamos fazer bíceps. Prepara. 12, vamos embora. 1, 2. Sem balançar o tronco, hein, pessoal? 3. 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deu. Vamos começar tudo de novo? Polichinelo. Prepara. 3, 2, 1. Valendo. Vamos embora. Polichinelo. Capricha, capricha. Força, força, força. Tá acabando. 3, 2, 1. Pega o pezinho, respira. Vamos fazer o box 10 vezes. 3, 2, 1. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, deu, boa, agacha e salta 10, Lu, quem não pode saltar faz 100 saltos, só agacha e levanta rapidinho. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, vamos junto. 4, 5, 6, 7, 8, 9, deu. Pezinho na mão, remada, vambora. 3, 2, 1, são 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bíceps 12, prepara, trava o tronco, vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. Deu? Polichinelo? Vambora! Última volta. 3, 2, o valendo foi. Vambora. Força, força, força. Cinco, quatro, três, dois, deu. Box, Lu. Prepara. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deu, muito bem. Agacha e salta 10, é a última vez. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa, remada, pessoal. São 12, tá chegando ao fim. O segundo bloquinho, respira. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
São 12. 10, falta 2. 11 e 12. Deu bíceps, agora 12. Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 2. Deu! Boa! Acabamos esse bloco. Bebe uma água. Tem mais um bloquinho de 5, hein, pessoal? Vamos que vamos. Deixa eu ver só. Próximo bloco. Vamos começar com a pranchinha. A gente vai fazer ombro, ombro, frente, frente. Mostra lá, Lu. Mão no ombro, mão no outro. Ombro, ombro. Frente, frente. Isso. Vambora? 3, 2, 1. Valendo. Ombro, ombro, frente, frente. Falta pouco. 5, 4, 3, 2, deu. Agora a gente vai fazer em pé. Sumô, puxa uma perna, sumô, puxa outra. Sem peso, hein, pessoal? Olha lá. Mostra, Lu. Sumô, subiu. Sumô, subiu. A gente vai fazer desse total 10 agachadas, tá bom? Prepara? Só que tem que ir lá embaixo, que nem a lua, hein? 2, 3 e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, pega o pezinho, Lu. Vai lá no colchão, deitou. A gente vai fazer um testa com o abdominal completo. Testa e senta. Estende as duas pernas no chão. Isso, mantém a perna estendida o tempo todo. Assim mesmo. Tríceps e sentou. Vamos fazer 10 vezes, pessoal. Olha lá, faz o tríceps e senta. Certo? Então vamos. 1. E senta. Na hora de sentar, pode virar a mão para frente. 2. 3, isso, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais uma. Deu. Fica no chão, deitou, apoia os pés no chão, quadril para cima, sobe e fica, isométrico. Prepara para subir, valendo. Segura. Segura, tá quase. Deu? No chão, abdômen oblíquo, Lu. Vamos lá, como que vai ser esse oblíquo? Mostra pra eles. 1, 2, 3. Vambora, pessoal, cruzando. 5, 6, 7, 8, 9. 10. Muito bem. Vamos começar tudo de novo.
Pranchinha, ombro e ombro, frente e frente. Prepara. 3, 2, 1, valendo. Ombro, ombro, frente e frente. Força! Deu! Sumô, puxa a perna. 10 vezes a gente agacha, vamos lá? Prepara! 3, 2, 1, valendo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, no chão, o testa sentou, pessoal, 10 vezes. Prepara? 3, 2, 1, valendo. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, tá acabando. 9, última, 10, aí, muito bem, deitamos, apoia o pé no chão, vamos subir o quadril e segurar em cima, 3, 2, 1, valendo, segura. Segura. Três, dois, um. Aí. Abdominal oblíquo. Vambora. Um, girou. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, deu, falta uma volta, Lu. Uma volta. Vambora? Prepara, ombro, ombro, frente, frente. Vambora, 3, 2, 1, valendo, foi. Capricha. Força, força. Tá quase. Deu. E agora? Sumou? Vamos lá, 10 vezes. 3, 2, 1, valendo. 1, subiu. 2. 3, 4, 5, 6, lá embaixo, 7, 8, 9, 10, deu, e agora? O testa, tudo bem? Estendeu as pernas, pessoal, tríceps e sentou, vamos lá? Valendo. Um. Dois.
Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Tá acabando. É a última vez. Oito. Nove. E dez. Aí, elevação do quadril. Vamos lá. Prepara. Três, dois, um. Valendo. Foi. Segura. Segura. Três, dois, um. E agora, abdômen oblíquo para fechar. Três, dois, um, valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, vambora. Seis, sete, oito, nove, dez. 15 exercícios, pessoal. Foi sem pausa, hein, Lu? Muito bom. Parabéns. Muito bem, pessoal. Bebe uma água. Foi ótimo. Muito bom. Respira. Muito bom. Vamos dar uma alongadinha, Lu? Vamos lá embaixo. Solta bem a cabeça, os braços. Aí, subiu, afasta as pernas, desce lá de novo. Aí, flexiona de um lado. Troca. Muito bem. Aí, fecha um pouquinho as pernas e desce abrindo os joelhos. Fechou tudo. Cruza uma perna à frente da outra e leva uma mão no pé. Aí, trocou. Aí, soltou, segura a pontinha do pé. Aí, troca. Aí, viu? Estende os braços lá em cima, fica na pontinha do pé, aquela espreguiçada, inclina de um lado, inclina do outro. Solta lá na frente, vai lá atrás, abre o peito, olha pra cima. Aí, soltou. Ei, parabéns, pessoal! Mais um dia, mais uma semana começando aí, certo?
Vambora! Bom descanso para vocês. Pessoal, quinta-feira é feriado, então a gente vai estar mandando uma sugestão de treino para vocês na quinta. E nos treinos a gente continua com os funcionais, pessoal. Quem quiser ir fazer, todos os dias tem treino funcional presencial. Tá bom? Aos sábados estaremos firmes também. Tá legal? Um beijão, pessoal! Até! Tchau! Tchau.